Carapó e Dourados. Quem sai, quem vencer esse jogo aqui ganha a vaga na final. Jogão. Os dois times aí que representaram bastante no torneio, jogaram muita bola. Vai ser um jogão. Para mim, o campeão sai desse jogo aqui. E vem Dourados pelo ataque. Sofrer a falta. Primeira falta do jogo aí a favor do time de Dourados. E vem bola na área ou tiro direto. De olho no camisa 10 de Carapó. No último jogo, Carapó venceu por 5 a 0 a equipe de Douradina com 4 gols deles. Ele poderia ter feito o quinto, sofreu o pênalti, mas deixou o companheiro bater. E vem bola direto pelo visto. me a dá 10. Bateu. Direto. Na barreira. E vem dourados de novo. A bola vai sobrando ali perto da entrada da área. E a bola tá disputada. Impedimento marcado. Esse vai ser um jogo interessante de se narrar. Vou abrir aqui o chat. Para interagir com vocês. Bola disputada ali entre... Carapó, e vem sobrando pra Carapó de novo, vem trabalhando a bola aqui atrás Pressão do time de Dourados, e vem Carapó aqui na ponta esquerda Lateral, afastou o zagueiro Lateral a favor do time de Carapó Apesar da cobrança, lateral feito Ele entra da área, afasta a zaga de Dourados A bola vai ser disputada aqui no meio, fica a favor de Dourados Carapó já recuperou. Começa aqui atrás tudo de novo. E a torcida no chat. Jordson, bora dourados. Lateral a favor aqui do time de Carapó. A Vocês seis são feras. Ailson, jogão. Era melhor na final os dois. Realmente. Dois times muito bons. Deveriam jogar a final dominico o braço ali. E a bola a favor do time de Dourados. Meu palpite pra esse jogo é um 2x1. Não falo pra quem, mas é 2x1. Lembrando que quem. Vem Dourados aqui na ponta esquerda. Com camisa 10, levou pra linha de fundo. Pode fazer o toque. Vai ser desarmado, conseguiu passar. Chega a zaga, afasta para lateral. Lembrando que o vencedor dessa partida vai enfrentar Kidawana na final. Ganhando o título aí do segundo torneio de futebol dos jovens das comunidades indígenas. Escanteio, aliás. Esse efeito a cobrança do escanteio está autorizado. Vem bola na área. Com efeito, olha o cabeceio. Sobrou, vai sobrar para camisa 7. Ele dominou, bateu, desviou na zaga. E aí escanteio de novo. Escanteio ali do lado esquerdo do... Do goleiro. Vai ser feita a cobrança de escanteio ali a favor do time de Dourados. Dauber Fera. Levantou o braço, vem jogar na ensaiada. Cobrança feita, bola na área. Vai sobrar pro cabeceio cabeceou. para fora! Subiu ali pra cabecear e a bola passou perto do gol. Tiro de meta já cobrado ali pelo time de Carapó. Trabalhando a bola ali atrás, o camisa 10. Começou jogando ali no lado esquerdo do campo. E vem Carapó. Que passe interessante. Carapó trabalhando a bola ali no lado esquerdo. Foi desarmado. É lateral pro time de Carapó. Para mantém a posse de bola. Vai levando para a linha de fundo do lado esquerdo do campo. Aquele camisa 4. É muito bom zagueiro. Camisa 4 de Dourados. O Leones. Muito bom zagueiro. E vem Carapó ali pelo lado esquerdo do gol. Chutou no próprio companheiro. Vai chutar de novo. Gol! De carapó! Da lenda, né? O camisa 10. A falha do goleiro. Não pode tomar um gol desse, goleirão. Não pode. Uma falha aí esquisita. E veio o camisa 10, né? O crack. Em dois jogos, cinco gols. É o destaque do time de Carapó. E o jogo começou com camisa 11 do de Carapó na, no lado do de Dourados. Aqui é Ellison. Caraca, do time de Carapó. E vem Dourados. Levando pela ponta. Escanteio. Escanteio a favor do time de Dourados. 1x0 Carapó, vem escanteio pro time de Dourados. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Afasta a zaga. Vai sobrando ali no lado esquerdo do campo com camisa 6. Afastou de qualquer maneira. Corrigindo. Quem fez o gol foi o Camisa 7. Foi o Joneif. Aqui da cabine eu achei que tinha sido o Camisa 10 porque ele comemorou mais que o cara que fez o gol. Acabei achando que foi ele, mas não foi. E vem aí Dourados. E foi desarmado. Ninguém avisou do ladrão. E vem Carapó. Bola ali pro Camisa 10 no meio. Trabalhando ali pro lado esquerdo do campo. Hum, errou o domínio. E a bola fica com o time de Dourados bola jogar lá na frente pelo lado direito do campo e a lateral para o time de dourados corrigindo de novo falei um jogador do time de dourados quem fez gol foi o Rie do time de Carapau. Camisa 7. Em Carapó na disputa de bola. Sobrou pra Dourados ali no meio do campo. E já foi desarmado. Bola rebateu. Fica a favor do time de Carapó. Vem trabalhando a bola ali no lado direito. Vai disputar com cabeça. Sobrou melhor pro time de Carapó. Recupera Dourados. Passou por um e foi derrubado. Falta a favor do time de Dourados. E vem bola aqui na frente. Vai correr o camisa 10. Bastou a zaga, sobrou pro time de Dourados aqui no lado esquerdo do campo. Tocou, vem a linha de fundo aqui no lado esquerdo, camisa 10, vem Dourados no ataque. Levantou a cabeça, vem bola na área, sobrou na zaga, vem Carapó. Puxou no contra-ataque aqui no lado direito, recuperou Dourados. Foi empurrado e é falta, falta a favor do time de Dourados. É a falta bem aqui no meio de campo para ser cobrada a favor do time de Dourados. Gol saindo bem no comecinho do jogo. 1x0 o Carapó. E vem bola na área. para ninguém, né? Vai ficar fácil ali pro goleiro fazer a defesa. E já, recu... já fez a reposição com os pés. E a bola fica pro time de Dourados aqui atrás. E sai jogando. Vem Dourados. Bumba, meu boi da zaga lá de Carapó. E a bola já rebateu e fica. Lai cá, Só chutão. E a bola vai ser disputada aqui no alto. Fica com o time de dourados. Vem dourados de novo no ataque. Puxando aqui pelo lado esquerdo. Foi desarmado lindamente. E vem Carapó de novo. Lucas Gabriel aqui também a bola. Lateral a favor do time de Carapó. E a comissão técnica revoltada com a marcação do lateral. A falta na realidade. Foi falta marcada. Vem bola na área. Aqui no lado direito do gol. E teve alteração no time de Dourados. Saiu o número 2 e entrou o 16. Sai autorizada a cobrança, hein? vem bola na área. Jogada ensaiada. Foi cruzamento, para ninguém. Tiro de meta pro time de Dourados. Saiu então o Pirlo, mais conhecido entre os amigos, e entrou o Rauenis, O time de Dourados. Tiro de meta já cobrado. Bola disputada aqui no meio de campo. Fica com o time de Dourados. E vem para ataque. Zaga de está lá para frente, já voltou para as mãos do goleiro. E vem Dourados. Trabalhando a bola aqui atrás. Tocando o lado esquerdo do campo aqui pro Camisa 6. Eu acho que tem tá impedido esse lance, mas vem Dourados. Puxando o ataque no lado esquerdo. O não marcou nada. Cortou pra direita o Camisa 10. Pode bater. Tocou. Sobrou. Pé alto. a bola ali. Um time de Dourados perto da área. Vem levando sozinho. Sobrou pro Camisa 6 aqui no lado esquerdo do campo ele com o zagueiro, tocou na entrada da área, cortou o camisa 10, foi derrubado, nada. Juiz mandou levantar. E a bola disputada foi pro time de Carapó. E o camisa 10 é muito ligeiro. Vem Carapó no ataque. Bola ligada ali para ele, afasta a zaga de cabeça. E é só lateral a favor do time de Dourados. Demora aí para ser feita a cobrança. Atendimento ali com o atacante de dourados. Peraí. E vai ser autorizada só agora a cobrança do lateral. Cobrança feita. Ergueu o pé, né? Reversão. O lateral errado. Bola a favor do time de Carapó. O lateral já cobrado. Afasta a zaga de, de Dourados. A bola vem sobrando aqui pro camisa 3 de, de Carapó. E vem levantamento na área. para ninguém. Tiro de meta pro time de dourados. Bola sobrou aqui pro camisa 5, tocou para ninguém. E essa bola não saiu. Saiu agora. Tiro de meta pro time de dourados novamente. Vai ser feita a cobrança do tiro de meta. Bola sobrou aqui pro time de, de Carapó, que vem pro ataque. Aqui com o camisa 2 no lado direito do campo. Ergueu a cabeça, mandou na área. Errou o domínio atacante. E vem Dourados. Bom lançamento ali da defesa, ali pro lado esquerdo do campo. Vem Dourados no ataque. Poucas opções ali com ele. Que toque de 3 d do camisa 7. Vem Dourados para ataque. Disputou mal e é falta. Falta a favor do time de Dourados ali na entrada da área. Ali é meu gol. Quem vai para a batida é o camisa 4 do time de Dourados, o zagueirão Leones, que, que fez gol de pênalti no último jogo. Ele vai bater direto. Pela posição. Bom zagueiro. Foi ele na batida. Bateu para fora, mas passou perto. Bom chute aí do zagueiro Leones. Da equipe de Dourados E é tiro de meta a favor do time de Carapó Tiro de meta já autorizado pro time de Carapó Bola lançada Disputada ali, volta pro domínio de Carapó e vem o no meio de campo, fazendo troca de passe aqui no lado direito do campo. E vem o camisa 2. Bola mandada ali no medário, sobrou para o camisa 4, Leones, que afasta mal. Bola disputada ali, chuta a zaga de qualquer maneira. E a bola fica em disputa aqui atrás. E a lateral a favor do time de Carapó. E lateral a favor do time de Carapó novamente, após uma disputa. Aqui no lado direito do campo. Errou o domínio. Vem dourados ali no meio do campo. Toque de bola aqui pro camisa 7 que errou. O domínio furou a bola, deixou passar. E lançamento aqui pro ataque. Lateral a favor do time de Carapó. Carapó vindo para ataque de novo. Lateral cobrado já errou o passe, a bola fica um time de Dourados. Camisa 10 vem nevando ali pelo meio do campo. Virou o jogo, vem Dourados. E perde o domínio, mas já recupera é em seguida. Faz o toque de cabeça, toque errado. Fica com a posse de carapó. Que volta pro time de Dourados. Dourados tá, tá bem no jogo. Só falta mesmo finalizar no gol. Uma das únicas finalizações foi a de falta. E foi por cima do gol. E vem Dourados, que conseguiu passar sozinho lá no lado direito camisa 10 pedalou vai levar para o fundo levou cortou cruzou para a área para ninguém pra ninguém é tiro de meta para o time de carapó pausa técnica para hidratação dos atletas E o jogo já vai retornar após a pausa técnica para a hidratação. Tiro de meta já autorizado para fazer a cobrança. Tem bola aqui no meio de campo, disputada de cabeça. Combate e rebate. Que vai ser disputada ali E essa bola saiu, é lateral pro time de Dourados o Time perdendo Uma demora imensa pra cobrar um lateral o lateral já foi cobrado Domínio de peito ali do camisa 11 de Dourados É lateral de novo a favor do time de Dourados. Vem de Dourados no ataque. Bola lançada no meio. Bola vai ser disputada no alto. E fica a favor de Dourados. Vem de Dourados no ataque. E esse moleque é rápido. Vem, vem Dourados no ataque. Chutou. Gol! Gol de Dourados! Tudo igual no placar. 1x1. Dalber Ramires. Ganhou na velocidade. E que velocidade desse rapaz! lembra muito Mbappé do Paris Saint-Germain. Esse moleque corre pra caramba, deixou o zagueiro pra trás, empata o jogo, 1 um a 1 um, dourados e carapó. Após a pausa técnica teve que ouvir bem. Camisa 10 Dalber Ramirez da, da, da equipe de dourados. Tudo igual no placar, 1 um a 1. Um. Ilhan Mbappé Haaland Apodi Realmente um rapaz muito rápido E foi só eu criticar Que o lance do gol saiu, né O time perdendo, tava demorando para cobrar a lateral E vem aí Carapó trabalhando a bola Na parte de trás do campo Fez chutão, tiro de meta Pro time de Dourados tiro de meta já autorizado, foi feita a cobrança. Rapaz, chutão lá para frente, hein? Essa bola vai sobrar pro time de Dourados. Vem o camisa 9, afastou a zaga. Saiu em lateral. Lateral pro time de Dourados fazer a cobrança. Cobrança já feita, não tem ninguém marcando camisa 7 de Dourados aqui. Lado de esquerdo. E levantamento na área. Toque de cabeça para ninguém. Vai tirar a zaga. E a bola volta pro time de Dourados. É um lá e, cá, lá e cá. Afastou mal. A bola tá viva dentro da área. Tem então, uma disputa ali, é lateral pro time de Carapó. O 10 aí que tá sumido, né? O. Aqui é a Kellyson. Não tá. Puxão ali atrás e o juiz vai mostrar o cartão. Cartão pro jogador de dourados. Faixa já confirma o número. Camisa 5 de dourados amarelado. O Lucas de Oliveira Conhecido também como Lucaco. Amarelado aí, após uma falta Cobrança já foi atualizada Tem levantamento Para ninguém afasta o zagueirão ali, vai sobrar pro camisa 10 O Erisson Passou por dois, vai levando aqui no fundo, foi desarmado E vem Dourados Carapau já recupera a posse de bola Dourados recupera novamente Disputa de bola ali no meio de campo. Juiz marca a falta. Pisada na canela. Falta a favor do time de Dourados. Cobrança já feita, vem levantamento. E essa bola sobrou de novo. Vem o camisa 11 de Dourados, lembrando a bola pro fundo ali no lado direito da grande área. Tocou para trás, vem o camisa 7. Bateu mal demais! Jogou do outro lado do muro aqui do Jaques da Luz. Rapaz, jogou, chutou muito mal. A jogada foi boa. Faltou qualidade na finalização. Tiro de meta. Já cobrado pelo time de Carapó. Jogando aqui no lado esquerdo do campo. Lançamento feito. Ali pro camisa 10. Afasta a zaga de, de Dourados, bola disputada ali no meio É chute pra lá, chute pra cá Bola não, trabalhar no chão Domina ali do camisa 9 de Dourados Que já perdeu a posse, a bola volta pro time de Carapó Que errou o passe, bola com o time de Dourados Vem o camisa 11 ali pelo lado direito do campo Tá levando pra direita, foi empurrado por trás E o juiz diz que não foi nada Vem Carapó de novo, pedalou camisa 7 Levando ali pro lado esquerdo do campo, deixou no chão E é lateral só pro time de Carapó Boa disputada aqui no meio de campo. Camisa 9 empurrou. Por trás. E é falta a favor do time de Carapó. É e vem dourados ali com a camisa 10, já perdeu a posse de bola, cara pó Errou o passe, sobrou o time de dourados, camisa 7 ali no meio. Fez o toque ali pro camisa 11, vem dourados pelo lado direito do campo, pode bater, errou! Ficou nervoso. Chutou nada. É um lance para se esquecer, podia ser o, o segundo gol de dourados, furou, né? Após uma jogada, a falha do time de Carapó ali no meio de campo, furou. Ele podia dominar aquela bola, e escolher onde ele ia chutar, mas furou. E o chat? Dalber é um monstro, joga muito. Aniliarce. O Ailson Palácios, que jeito que pega um atacante desse, realmente. Amanda Ferreira, o narrador, tem que narrar igual André Reiner da TNT. Aí ah, você tá pedindo demais. Laisa FF, zagueiro de Carapó, tão dormindo. Tão deixando tomar a bola nas costas. Quase que saiu o segundo gol agora de novo. E vem Carapó. Bola levantada na área. Disputada ali entre dois, conseguiu. Camisa 11. A bola vai voltar. Olha a falha da defesa de, de Dourados. E é escanteio. Escanteio a favor do time de Carapó. Jader, que jogador, hein? Pra cima, Carapó. Dálbera daqui sim. E vem. Carapó pra cobrança de escanteio. Aqui, é é, Elson. Já autorizado, vem bola na área. Pra ninguém. Ali pro Camisa 7 de Dourados, que já afasta, jogando lá pra frente. Domina mal Camisa 3 de Carapó. Essa bola vai sobrar pro Camisa 9. A bola tá disputada, não tem ninguém. Carapó recupera a posse de bola, que já chuta lá pra frente de novo. E que afastou mal. Vem o camisa 10 de Carapó, que tem qualidade, chutou direto pro gol para fora. Pela linha. Pela rede do lado de fora do gol de Dourados. E é escanteio. Escanteio a favor do time de Carapó. Já autorizada a cobrança. Vem bola na área. Muito forte. Para ninguém. Domínio de bola aqui do time de Dourados. O do Camisa 10 aqui no lado esquerdo. Olhou lá para frente e já mandou para lá. E essa bola passou de novo pelas costas da marcação. Vem Dourados no ataque. Pelo lado esquerdo do campo. Com camisa 9. Fez o passe para Camisa 7. Que já mandou lá para frente. Olha a falha da defesa da marcação de Dourados. Vai sair o goleiro para fazer a defesa. A bola vai ser disputada ali. Ficou com o time de carapó. Empurrado por trás. E o juiz não deu nada. Marcou a falta. E tem reclamação. O juiz vai lá. Provavelmente. E tá correndo até lá, vai rolar cartãozinho. Cartão amarelo ali no banco. Houve deboche. Cartão amarelo para mais integrante do banco. Ali o banco de. De dourados. Autorizada já a cobrança ali pro time de Carapó. Vem carapó ali pelo lado esquerdo do campo. Vem tocando bola ali atrás. É perigoso. Toque na fogueira, já mandou lá para frente. Bola vai ser disputada ali no meio. É um bate e rebate, a bola não fica com ninguém, a bola passa por cima do jogador de Carapó e ela vai sobrar ali pro time de Dourados. Impedimento marcado. Carapó que é o time do impedimento, né? E tá tomando muito bala nas costas, tá errando a linha. Ou o Bandeirinha que não tá marcando nada também, né? Mas até então, tudo certo. Olha o camisa 4 aí do, do time de Dourados. 7 contra 7. Ficou pro time de Carapó e foi empurrado por trás com falta. Falta a favor do time de Carapó. E vem bola na área aí. Do time de Carapó. Autorização já cobrada. Misericórdia! Eu acho que de tanto eu elogiar esse rapaz, ele não tá mostrando tanto aquele futebol de ontem aqui hoje, né? E é tiro de meta a favor do time de Dourados. O camisa 10 aí do time de Carapó. Realmente um dos destaques do time. E vem Dourados de novo. Bola nas costas da defesa. Olha o camisa 7 aqui no lado esquerdo de campo. Já tocou para trás. Bem dourados. Cortou pra direita, bateu, bateu mal. É uma sequência, né? O camisa 10 de carapó chutou longe pra caramba. E agora o camisa 10 de Dourados chutou longe pra caramba também. Mas esse camisa 10 de carapó. O Akielson. Akiellisson, perdão. Diferente, moleque é bom. Todo mundo erra, né? E vem aí tiro de meta a favor do time de carapó. Atrasou a passada Chutou mal, hein Chutou mal e vem Dourados no ataque O Camisa 10 é rápido, ele pode bater Cortou pra direita, chutou no gol Que defesa do goleiro De manchete E essa bola saiu na lateral Cortou pra direita, bateu, não pode deixar ele bater Não pode deixar ele correr, o moleque é rápido Lateral a favor do time de Dourados Já cobrado Vem Dourados Toque de calcanhar, vem bola na área Cruzamento feito. Pra ninguém. Sabal desviou. Vem cara para um ataque. Hum, chegada por trás, deixou o pé. O jogador ali caindo na parte verde do gramado. É bom que não fica com a cara na terra. E vem aí atendimento. E vem bola na área aí. Já disputada. Vai sobrar aqui pro time de Carapó. Que não deixou em sair a lateral. Veio o Camisa 2. Dá uma pedalada. E pulou bem, tá? Vai sair sozinho. E errou o passe. O time de Carapó dominou. A bola não saiu. Ele com o de Dourados. Que já vai fazer a ligação lá na frente. E passou essa bola. Que domínio ali do Camisa 9. Que não conseguiu dar sequência no lance. Esse domínio. O domínio do camisa 9 de Dourados me lembrou muito a época de Ibrahimovic no Milan. Que fazia uns domínios meio loucos, sim. O Sueco. E vem Dourados. Lateral cobrado errado. Reversão a favor do time de Carapó, que já foi feito. Vem Carapó, levando lateral. Que caneta do camisa 6. Ele vai levando sozinho todo mundo. Tá costurando geral. E é lateral a favor do time de dourados. Bom lance. Boa disputada ali no meio de campo. Vai sobrando pra Dourados. Chutão. Dourados com de bola novamente. Chutão para o meio do campo. A bola fica com o time de carapó. Recupera Dourados. Carapó de novo. Falta marcada a favor do time de Dourados. Cobrança feita, vem o Camisa 10 aqui do time de Dourados Pelo lado esquerdo, que vem jogando muita bola Que passe aqui na entrada da área pro Camisa 7 De Dourados, cortou pra direita, pode bater Se perdeu no lance, tá no individualismo Não tem ninguém ali com ele Vai levar pro fundo Foi é empurrado por trás, é falta Falta pro time de Dourados Próxima área, lado esquerdo do campo E essa falta dali é perigosa. Se pega um efeito, é gol. E vai ele, o Dalber Ramirez. Camisa 10 do time. Que já fez um gol, quase fez o segundo. E pode fazer agora, né? Gol. E. Já foi autorizado. Bateu na barreira. Bateu mal. Vem ele de novo. Tá levando pro fundo. Passou por um tá cortando para a direita bateu direto para fora até o mal tá com confiança o Dalber Ramires fim de primeiro tempo 1 um a 1 um. gol de Dalber Ramires e e se esse placar for mantido é pênaltis Vai dar início então ao segundo tempo. E tem alteração no Speed Dourados. Sai o Camisa 9. Vamos conferir o nome do, da fera. Dá início então a partida. Sai o Camisa 9 Rennes. E já vem lançamento. O Camisa 10 ganha na correria de todo mundo. É impressionante. 1x1 um o um jogo. Esse resultado vai levando para os pênaltis. Lateral a favor do time de dourados. Pode disputa ali na ponta. Vem o, vem o time de dourados pela ponta, vem levando. Falta por trás, ali perto da grande área. Três jogadores na barreira pediu goleiro. Saiu um, chegou dois. Vai ser autorizada a cobrança. Ou bate direto ou cruzamento. Vem na batida, cruzamento. Cabeceio pro gol, defende o goleiro. E já faz a reposição com os pés. Tem cara pó. Domínio com as mãos. Posse de bola pro time de dourados. Vai ser a cobrança, bola na área. Centroavante pedindo bola na área. E a bola foi mandada. Bola rebatida ali com o time de Carapó, ficou na camisa 10. Que tomou uma entrada violenta e vai vir cartão. Cartão amarelo ali para camisa número 6 do time de Dourados. Perdão, camisa número 8, João Rafael. Ou Rafa para os mais íntimos. E vem bola na área. A bola vai sair, vai fazer a proteção. E. teve. falta marcada? Impedimento? Não entendi essa marcação do juiz. Vem bola aqui na zona de defesa do time de Carapó. Empurrão por trás. É falta a favor do time de Carapó. Volta já cobrada. Vem Carapó aqui pelo meio do campo. Com camisa 10. Já começou trabalhando a bola aqui no lado esquerdo com camisa 6. Vai fazer a ligação. Bola lá no fundo. Bom passe. É ele contra dois, camisa 9, time de carapó. Carapó no ataque. Levou pro fundo, passou por um. Não passou pelo segundo. o camisa 6, conseguiu o cruzamento. Pra ninguém, afasta a zaga. Essa bola tá viva pro time de carapó. Sobrou ali no meio. O time de Durazos com a bola. Afasta de qualquer maneira lateral pro time de carapó. Vem Carapó. O juiz levou a pinta na boca. Não, marcou. Teve finalização. afastou a zaga, a bota tá viva. A alta marcada a favor do time de Dourados. E vem Carapó de novo. Tentou levar sozinho, perdeu a bola, pode Dourados. Todo mundo escorregando ali no meio do campo. Bola com o time de Dourados, que errou o passe. Volta do domínio pro time de Dourados. E vem Dourados no ataque com a camisa 10. Esse moleque tem velocidade. Ali pelo lado esquerdo do campo. Vai, cortou pra direita, pode bater, levou pra esquerda. Puxou pro fundo. Mandou a bola pro meio da área, passou por todo mundo e tá impedido. Quero era uma chance, Clara de gol, tava impedido. Bola aí com o time de Carapó. Tiro de meta aqui é com os pés, né, meu goleiro? Já foi cobrado. Vem o Carapó aqui pelo lado esquerdo do campo. Já fez a ligação lá na frente. Vai ter disputa. E a lateral a favor do time de Dourados. Lateral já cobrado. Pode disputar, de volta a posse de Dourados. Chute lá o meio do campo. Que domínio. Mantém a posse de bola. Vem, Dourados. Levantou a cabeça. Viu ele passando lá na frente. Pode fazer o toque. Viu que tá impedido. Perdeu a posse de bola. Vem, Garapó. Vem sozinho. Passou por um. Pode passar pelo segundo. Que toque enfiado. ouve o desvio. É escanteio pro time de Carapó. Vai ser autorizada a cobrança. Cantei autorizado. Vem bola na área. Pode ter o desvio de cabeça, não teve. Passou por todo mundo. Afasta a zaga de Dourados. E é lateral pro time de Carapó. E Wesley dando dribles incríveis no time de Dourados. E vem dourados ali pela linha de trás e vem conseguindo a jogada. Pediu a bola. Tá impedido, né? Tá impedido, mas vem dourado, sozinho, camisa 19. Lá de do campo. Não tem ninguém com ele, é escanteio. Campo tá um tapete, falou o Rodrigo Killer. Pra gato, né, Rodrigo Killer? Só o camisa 4 de Dourados tomar um amarelo. Já pode ir pra cima dele. Entrar tá no psicológico dos caras. Vem bola na área. Olha o camisa 4 quase que ganha no alto. E falta marcada. O maluco é alto. E é bom. Bom zagueiro aí de Dourados. Vem, Carapó. Hum, errou o passe. Vem Dourados. Fez o corta-luz, voltou pro camisa 10. Tá jogando recuado, né? Vem Carapó pelo lado direito. Conseguiu passar, tá levando pra linha de fundo. Pode descolar o cruzamento. Conseguiu nas mãos do goleiro de Dourados. E lateral a favor do time de Carapó. Chutão. Bola lá e cá. Bola com ninguém. O domínio de Dourados agora, que vem pro ataque. Bom cruzamento aqui pro Camisa 11. Vem Dourados no ataque. Empurrado por trás. É pênalti. Uma falta besta, né? Uma falta besta. Não precisava desse empurrão. Pênalti claro. Pênalti, por favor, pro time de Dourados. E pode virar o jogo. E ele tá fora do campo, sentindo muito. Foram os companheiros ajudando o atendimento. Uma falta que não tinha necessidade alguma. Ele não tinha domínio nenhum do lance. Falta besta. Pênalti aí a favor pro time de, de dourados que pode virar o jogo. E a torcida mandando pedir olhar o VAR, mas o pênalti foi claro. Não precisa aí do auxílio da arbitragem de vídeo. E amarelo para ele, pro camisa 6. E vem o zagueirão número 4, que já fez um gol de pênalti ontem. Pode fazer hoje de novo. O Leones. E bate bem. Vem Leones na bola. Tá autorizado. Pode virar o jogo pro time de Dourados. Caminhando lentamente, vem Leones na bola. E o gol! De Dourados. Leones. Um dos principais jogadores do time de Dourados. Vem jogando muita bola. Ótimo zagueiro. Tem qualidade, desarma, faz gol. E tem uma vaguinha aí. Em muitos times da Série A. De preferência no meu Grêmio. Se quiser, liga lá pro Renato. Bom jogador, Leones. 2x1 Dourados. E aí vai começar, né? Chutão pra lá, chutão pra cá. Vai tentar segurar resultado. E o time de Carapó tá tomando pressão. Que tá conseguindo. Tá jogando bem. Passou por dois e é lateral pro time de Dourados. Vai enfrentar a da Cobrou errado, né? Daqui eu vi. Reversão pro time de carapó. Vem carapó. Chutão pra frente pra ninguém. E é bicão, bicão e bicão. Pra segurar o resultado. Tem muito jogo pela frente. Vem carapó. Lateral cobrado. Vem bola na área. Bastou o zagueiro. Domínio volta pro time de Dourados e a falta marcada. A favor do time de dourados. E já vem bola na área Sozinho, camisa 10, ganha na corrida de novo Pode vir o terceiro time de gol de Dourados Tocou pro camisa 19 Bateu pro gol, sobrou, olha o camisa 11 Pode sair o terceiro gol de Dourados na zaga Faltou comunicação ali, né Podia ter deixado pro companheiro Mas é aquela fome de gol que todo mundo quer E aí escanteio pro time de Dourados Carapó mal no jogo. O Camisa 10 ali, o craque do time de Carapó, tá um pouco apagado. Ele machucou no último jogo, né? Bem no finalzinho. Pode ser que tenha ligação com isso. Ariel entregou o doce, realmente. Mas faz parte. Vai vem aí cobrança de escanteio. Cobrança atualizada. Poucos jogadores de dourados na área. Vem jogada curta. Afastou a zaga. Vai sobrar. Bateu pro gol. Pega no bloqueio, Dourados capaz de bola. E vem Carapó. Conseguiu desarme, que já foi desarmado novamente. Carapó, volta capaz da bola, chutão lá pra frente. Pra ninguém. Ele Dourados não está mais jogando, só chutão. é tem muito jogo ainda e os caras estão chutão, chutão pra segurar resultado. Mais humildade com nossos atletas, isso faz parte. Sim, com certeza. Faz parte. E vem Dourados. Aqui pelo lado direito. Conseguiu deixar no chão. Vem o camisão de Dourados. Aqui pelo lado direito. Cortou pro fundo. Pode bater. E bateu. Defendeu o goleiro. Espalmou de manchete. E vem Carapó de volta. Carapó com toque de bola ali pelo meio de campo. Foi desarmado. Lateral. Pro time de carapó. Manda um salve pro meu filho Joneif, o camisa 7 de Dourados. Vamos, Dourados. Salve aí pro Joneif. Tá jogando, né? Camisa 7 ali. Bom jogador também. Ariel fez favor para Dourados. Acontece. Acontece. Todo jogador ali tá propício. Ah, errar. Foi uma falta que dava pra ter sido evitada, mas acontece, Em bola na área. Cruzamento, cruzamento interessante. Afasta a zaga. Bola sobrou ali no meio. Já recuperou Dourados. Sentiu ali o jogador de carapó, mas tá dando sequência no lance. Vem Dourados, olha a velocidade desse camisa 10. Pode fazer o terceiro e fez. Gol! Do time de Dourados. Que golaço. Que golaço. Esse moleque é muito rápido, pô. O Dalber Ramirez. O cara veio daqui de trás, cara. Correu mais que todo mundo e fez o terceiro pro time de Dourados. 3 a 1 O moleque é craque. Fez dois, né? Dois gols dele já no, na partida. Segue no chão. Jogador de carapó. Lembra que, nem eu já disse anteriormente, Kylian Mbappé e Haaland, jogador com velocidade e camisa 10 do time de Dourados 3 a 1 o placar. Aí que vai começar os chutões. Chutões, né, de fato. Abriu vantagem. E acho que cabe mais. O não tá jogando tão bem quanto ontem, não. Cadê o Pelé? Tá no banco. Tá no banco. E vem dourado de novo. Se a bola passar. E passou, mas vai ganhar o zagueirão. Vem ganhando o time de Dourados. Olha o carrinho por trás na bola. Ótimo carrinho. Lateral a favor do time de Dourados. Shizuki é o flash em pessoa, realmente. Moleque ligeiro. Muito bom na corrida. Doura... Dourados não tem nada de humildade para fazer o terceiro. Reversão no lateral. Os atletas estão pecando na cobrança de lateral. Não pode. Cartão amarelo aí pro Camisa 7, o Joneif. <laughs> a torcida cobra A torcida cobra por causa do cartão Bem carapó Ali com a camisa 10 Eu acho que ele tá mais na área de construção tão batendo muito nele nesse jogo E é falta tá marcada E a cartão amarelo. Segundo cartão é vermelho Tá expulso Acabou de tomar o primeiro Já tomou o segundo em sequência Tá expulso O camisa 7 de dourados Dourados que tem o placar a seu favor. Camisa 7, o Joneif, né? Joneif Reginaldo Souza. O Totti. Mais conhecido entre os amigos aí. Tá desfalcado para uma possível final. Deixa a com a menos e. O Carapó pode brilhar o olho. A estrela aí do. Do Akelson. Tá um pouco apagada no jogo. Mas eu acho que ele tá mais na parte de criação de jogadas. Vem ele na bola. Bateu direto e bateu bem. Mais para fora. Tiro de meta para time de Dourados. Agora sim, de fato, vão começar os chutões. Dourados com a menos, com resultado. E é pausa técnica para hidratação. Finalizado então a pausa para hidratação. Um torneio com muitos pênaltis, muitos cartões e dourados com a menos. Vamos dar uma olhada no chat. Estava fazendo uma ótima partida, sim, realmente. O louco Tote foi expulso. Oi. Menos de dois minutos. Tomou um cartão, dois minutos depois tomou outro. Foi expulso. E tá desfalcado aí pra uma possível final. Carapó não tem time. João Vitor, tá em cima. Tem um ótimo time. Confere o jogo de ontem deles Jogaram muito bem. cinco 5x0. Hum, empurrão desnecessário. Falta marcada ali a favor do time de Dourados. Salve pro Kel, Kelvin Benites. Salve para você Kelvin Benites. Xui, quero dizer que o goleiro de Dourados é ruim para falhar. Ninguém é ruim meu amigo. Cara você fez o gol porque o goleiro falhou. É, vai dar da interpretação de cada um. Eu não acho que tenha sido. Tanta culpa dele depois que eu revi o lance. Adler, tá bom. Nós vai trazer esse bicampeão de novo. Foram campeões ano passado, né? É, Dourados tem tudo para ser campeão de novo. Um ótimo time, bem organizado. Salve pro Marcos Vinícius. E vem aí time de Dourados. Bolão lá pra frente. E vem o Camisa 10 na corrida de novo. E É ele mesmo que vai ficar com a bola. Cortou pra direita, batendo ali mesmo. Defesa fácil pro, pro goleiro de Carapó chutão lá para frente. Fica aqui com a camisa 7, bom toque de primeira aqui pro camisa 6. E vem Carapó. Chutão lá pro camisa 10 lá na frente, que pode pegar essa bola ainda. Fez a proteção, não descolou o escanteio, puxou pro individualismo. Ficou pra ninguém e vem o zagueiro afastar tudo. Esse zagueiro é muito bom de bola, cara. Muito bom zagueiro. E vem Carapó, ali pelo lado direito, descolou um lateral. Vou fazer uma proposta para esse Camisa 4 de Dourados para ver se ele não quer entrar na minha Atlética e jogar no meu time. Lateral já cobrado. Lateral de novo pro time de Carapó. Vem Carapó. Perdeu a posse de bola. Dourados com a posse. Vem levando sozinho. Botão aqui pra frente para ninguém. Pode descolar o lateral. Lateral pro time de carapó. Já feita a cobrança. Cobrou errado. Galera, não pode errar a lateral. Tem mais reversão de lateral do que gol nesse torneio. Cobrado errado. Ficou com camisa 10 de, de carapó. Esse moleque também é liso. Olha o passe que ele fez. Muito bem lá pro Camisa 11 que vai levando sozinho, mas não consegue passar pelo zagueirão. Lateral a favor do time de Carapó substituição. Entra o Camisa 15. No time de Dourados. E sai o 6. E já entrou quente. Já entrou empurrando. Já entrou fazendo falta. O juiz não deu falta, é lateral ali pro. É falta a favor do time de Dourados. Entrou ali o Rauenes. Corrigindo, entrou o Samuel. No time de Dourados. Tem Carapó ali pelo meio de campo. Perdendo de 3 a 1 Errou o passe. Faltou vontade de lateral de Carapó. É lateral pro time de Dourados. 25 minutos jogados. Carapó com a posse de bola. Um a mais. Errou o passe. Afasta a zaga. Volta lá pro goleiro de Carapó. O juiz mandou parar. O jogador de Carapó sentado no chão, sentindo dores. E vem aí a alteração no time de Carapó. Saindo então o número 2, entrando o 19. Entra então o Van Dijk. E sai o Rocha. O Rocha agora que acabou de perder o domínio. Cansou, né? E vem Carapó. Sobrou pro Camisa 10. Houve um toque de mão. Mas o juiz não marcou nada. E goleiro dá um chutão lá pra frente. Afasta o time de Carapó que já teve o domínio ali do lado direito. Chegada por trás. Nada. Segue o jogo. Falta marcada pro time de Dourados. Enrola na cobrança, tá ganhando o jogo. E a bola pro time de carapó aqui atrás. Vem conduzindo a bola, bola no meio com camisa 10. Devolveu. E vem carapó. Pra ninguém ali no meio. Chutão. E pode fazer o quarto gol. Saiu camisa 11 sozinho. Olha o time de Dourado, chutou pra fora! E tava impedido, mas não pode perder um gol desse. Pelo amor de Deus. O camisa 11 aí do time de Dourados. O Fabrício. O Fabrício, não me perde esse gol, cara. E é falta na camisa 10. Tá apanhando muito. Tá apanhando pra caramba. Um dos destaques aí do time de Carapó. Tá apanhando pra caramba. Desde ontem, né? Esse resultado vai classificando dourados para a final do torneio. Vai pegar aqui da Wana. e vem bola no alto. Carapó fica com a bola do lado direito do campo, vem conduzindo. Não tem ninguém com ele. Então cruzamento, bola bate na defesa lateral para o time de Carapó. Lateral já cobrado. <laughs> cobrado errado de novo. O que ontem choveu de impedimento é que está chovendo de reversão. Não pode. Ah, Wilson. Se fosse eu, errava também. Eu também errava, só que eu não tô jogando. Então eu posso falar que não pode errar. Vem, carapó. Mas, Chutou pro gol, pra fora. Aí começa a bater o desespero, né? Começa a bater o desespero. João Vitor, vamos Dourados. Amanda Ferreira falando do beijo do Fabrício. Aí eu já não sei te dizer, não, Amanda. Pô, oh, Amanda, aí você tá de brincadeira com o jogador. Coitado, cara. Manda um salve pro. Rawens, um salve para você e vem bola na área, que cruzamento legal. Afasta a zaga. Adivinha quem que afastou? Aquele lá. Camisa 4 e vem dourados. Se pegar essa bola, tá impedido. Não pegou. Vem cara a pouco posse de bola aqui atrás. Manda um salve pro Tyson. Salve pro Tyson. Segurou, né? Falta. Falta a favor do time de Carapó. O Camisa 16, ele entrou. E entrou com fome de jogo. A Mili tá frio aí. Rapaz, aqui tá tudo menos frio. E vem Carapó. E vem Dourados ali pelo lado esquerdo. São dois contra dois. Não ganhou na corrida. Escanteio pro time de Dourados. E tá tendo briga de torcida aqui no chat, hein. Vem escanteio pro time de Dourados, bola na área. Olha o toque de cabeça, afasta a zaga. Sobe pro camisa 14 ali de Carapó, que não precisava desse chutão. E vai correr o camisa 19, vai ficar fácil pro goleiro segurar essa bola e fazer a defesa. Dá pra ter dominado, hein, meu golezão? Vai sobrar essa bola pro time de Carapó. Que vem levando ali pelo lado direito. Não tem ninguém com ele. Devolveu a bola para trás, mas devolveu pro Camisa 10 de Dourados. Que tem classe, tá? Olha esse passe dele. Pro Camisa 19 ali no lado esquerdo. Vem Dourados no ataque. Não tem ninguém com ele. Vai levar sozinho pro fundo. Desarmado. Que ele já recupera em sequência. Conseguiu sozinho. Vai bater. Foi desarmado. Conseguiu recuperar a bola, mas Carapó. Vai com o domínio de bola novamente. E vem Carapó. Tá jogando aqui pelo lado esquerdo. Cruzamento lá na ponta da área e afasta o camisa 4 de Carapó. Substituição. Sai o camisa 5 e entra o 18. Entrou o Pelé, a torcida já tava pedindo, tá aí. É ele que vai resolver esse jogo, é escanteio. Tá autorizada a cobrança, vem bola na área. Ninguém para tocar de cabeça. E afasta a zaga. Lembrando que Dourado tá com a menos e Carapão tá sabendo aproveitar. Vem Dourado de novo. Comissão técnica cobrando a corrida aqui do atacante. O jogador 19 perguntando se tá cansado. Parece que sim. Lateral a favor do time. De carapó. E na dividida aqui. Deu a pior. Pro camisa dezesseis de dourados. Josivaldo, vamos dourados, bora ser campeão. Tem tudo para ser, né? A neto ainda bem tem esse zagueirão aí, realmente. Muito bom zagueiro. João Vitor ainda torcida pro time de dourados. Lateral já cobrado aqui pro time de Carapó. E vem o camisa 10. Não conseguiu fazer a continuação da jogada. Sobrou pro time de dourados ali no meio. Carapó. Visivelmente cansado. Conseguiu passar do Caim, vem Dourados, no, o camisa 11 ali na ponta direita. Perdeu o tempo da bola. Vai tá conseguindo ganhar no drible. Vai sofrer a falta. Estão puxando ele por trás, ele conseguiu passar por dois. E sofreu a falta. Falta a favor do time do Dourados. Juizão tem que dar acréscimo. Vai dar. Não agora. E vem bola na área. Cinco minutos de acréscimo. Vem bola na área, jogando ensaiada aqui. Camisa 11 levando pro fundo. Conseguiu passar da marcação. Prendeu a bola, né? Tem dois ali com ele. Tá segurando o jogo, tá ganhando o jogo. Tá segurando a bola. E conseguiu descolar. O lateral. Lateral a favor dos espírito de Dourados. Bola cobrada. Reversão de lateral de novo. Wesley, valeu, Patos. Até a próxima, quem sabe. Tem jogo ainda, rapaz. Vamos, Fabrício. Só falta seu gol. Tempo, né? Bola aqui com o goleiro de Carapó. 3x1 no placar. Esse resultado garante a vaga de Dourados na final. Contra aqui da ano E aí, chat? E o craque da partida? O meu voto vai pro... Leones, né? Leones, o craque da partida para mim. Fez gol. Desarmou até bomba. E vem o camisa 10 de Carapó, que tá em classe. Que tava um pouco sumido no jogo. Conseguiu driblar todo mundo. E foi desarmado ali pelo camisa 8. Conseguiu escanteio. Visivelmente cansado o time de Carapó. Não tão nem subindo pra área mais. Escanteio autorizado. Vem bola na área. Sobrou pra ele... Cabeceou meio torto, afasta a zaga, sobrou essa área, falta marcada a favor do time de Dourados. Joneif duas assistências. Dauber, como claque da partida e o Leones. O voto do chat, o meu. E vem o camisa 10 de Dourados, podendo fazer o terceiro não tem com ni ninguém com ele puxou individualismo em vez de tocar chutou pro gol tá perdendo muita oportunidade esse da 10. E chutou para fora já perdeu o gol fez gol também está trêsão né independente de ter perdido esse gol aí podia ter matado mas galera aqui no chat falando que o Leoni foi o craque da partida para mim também é ele o craque da partida e vem Carapó de novo ali no lado direito Cruzamento na área, para ninguém. Mas pode chegar com a camisa 19, não chegou. Pessoal, só a proteção, tiro de meta pro time de dourados. Lateral para o time de Carapó. E o jogo vai se encaminhando para o fim. E vem Carapó. Aqui na zona de defesa. Trabalhando a bola. Vai ter chutão. Dizio no jogador: chutão de novo. E chutão, e chutão, e chutão. E vem Carapó, chutão. Acreditando um ataque. E chutão de novo, mas chutou errado, chutou torto. Lateral a favor do time de Carapó. Aqui na zona de ataque. Último minuto de jogo. Não dá mais, né? Dourados vai se classificando. Três anos no placar. Vem carapó ali com camisa 10. Aqui perdeu a posse de bola. Vem, Dourados. Pra ver se consegue matar o jogo. Não tem como, né? Vem, Carapó. Pode ser o último ataque. Não consegue dominar a bola. Vem com camisa 10. Perdeu. Afasta o Leones. Com Camisa Impedido. E fim de jogo! 3x1, Todo mundo se confundiu aqui. Inclusive os atletas. Ah, ah ele pediu a bola. Acabou o jogo agora. <laughs> 3x1, Dourado se classificado pra final. Jogão, jogão. Jogão, agora é Dourados contra o Kidawana na final. Quem vencer é o grande campeão. Um salve para Dourados. Está chovendo muito aqui. Estamos na torcida para o time de Dourados. Um salve para Dourados.